Olá pessoal, Sérgio aqui da Tempermac falando. Meus amigos, voltando aqui com aquele nosso quadro que é para ajudar os nossos amigos técnicos que enviam um vídeo para mim e pedindo ajuda aí de vocês, os universitários. Então vamos lá pessoal, logo após a vinheta vamos dar uma olhadinha nesta lavadora que está fazendo um barulho muito grande na hora que vai centrifugar. Vamos lá! Então pessoal, essa lavadora, vou soltar o play aqui. Antes de eu soltar o play, gostaria de comunicar que mês que vem estará surgindo o curso de manutenção de placas de lavadoras da Tempermac. Isso mesmo pessoal, um curso muito bom, bem prático, vai ser lançado aí e eu estarei comunicando aí vocês, ok? Então meus amigos, deixa eu soltar o play aqui para vocês acharem o que pode ser este defeito. Então pessoal, o que vocês acham aí que pode ser esse defeito? Será que é esta peça aqui? Será que é essa outra aqui? Eu vou estar deixando na descrição o que eu acho, pessoal, que pode ser esse defeito aí da lavadora. Mas deixem vocês também na descrição aqui do que vocês acham que pode ser, ok? Muito obrigado, um grande abraço e até o próximo vídeo.